andar mais no meio da trilha para ter um pouco mais de segurança. A terra é boa, solo fértil, tá? E algumas regiões do Brasil, o bacuri quer dizer pequeno. É só uma vez. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today, today. Calma aí, Adriano. É, tô...